Bom, pessoal, para fazer o nosso recheio de abacaxi com coco, tá? Primeiro, eu vou colocar aqui na minha panela. Eu tenho dois abacaxis, tá? Picadinho. Eu só tiro aquela parte do meio, abacaxis grandes, tá? Bem maduro. Tiro aquela parte do meio, vou colocar ele aqui com uma xícara de açúcar, tá? A medida da minha xícara aqui é de 250 ml. É só isso, tá, pessoal? Vou esperar ele cozinhar aqui e reduzir o caldo bastante, tá? Só depois eu vou dar prosseguimento à receita aqui, tá bom? É importantíssimo cozinhar esse abacaxi e ele vai soltar bastante caldo, vai ferver, esperar reduzir, tá? E vou falando o tempo que ele vai ficar aqui, tá bom? Eu não tampo, tá? Que eu quero que evapore os líquidos. Não se preocupe em botar líquido aqui porque ele vai soltar bastante caldo, tá? Eu já volto com vocês quando ele estiver fervendo para mostrar os passo a passo para vocês. Tá aí, pessoal, esse é o momento que ele solta bastante água. A partir daí eu vou esperar ele reduzir, tá? Reduzir e perder quase todo esse líquido aí para dar continuação aí esse recheio de abacaxi com coco, tá? Vale a pena você ficar ligadinho aí, ó, em todo o passo a passo para você acertar a sua receita. Tá aí, pessoal, olha, o abacaxi, ó, secou quase toda a calda, tá? Ó, bem sequinho, tá bom? Ficou aqui aproximadamente uns 10 minutos, tá, pessoal? Mas o importante é você pegar esse ponto aqui, ó, não tem caldo, quase nada, tá? Nesse momento, agora, eu vou colocar uma caixinha de leite condensado, todinha. Esse creme aqui, dependendo do tamanho do teu bolo, você pode dobrar essa receita, tá? Para obter mais recheio. Vou colocar aqui também, ó, uma xícara de leite com 2 colheres de amido de milho dissolvida nela, tá bom? A medida da minha xícara aqui é de 250 ml, tá? A medida da minha xícara aqui é de 250 ml. Agora, eu vou colocar aqui também 100 gramas de coco ralado, tá bom? Ó. Como eu tô lembrando para vocês, essa receita aqui do creme, para você colocar aqui no abacaxi, você pode dobrar ela dependendo do tamanho do teu bolo, tá? Que aí você aumenta aí a quantidade de recheio, tá? Agora eu vou misturar aqui até ela engrossar, tá bom? Ó. Passo agora. É só esperar que ela engrossar, que o nosso recheio já vai estar quase pronto. Quase, tá, pessoal? Que ainda vai entrar ingrediente aqui. Pessoal, olha só. O recheio já engrossou, olha. Perceba que ele fica bem firme, tá? Tem que misturar ele, ó, até ele virar esse recheio firme assim. Chegou nesse ponto aqui, você vai desligar o fogo. Tá? Vou misturar mais um pouquinho aqui, ó. E vou acrescentar uma caixinha de creme de leite, tá? Misturou, você vai colocar um plástico, tá? É, colado aí nesse creme e vai deixar ele esfriar, levando para a geladeira, tá? O plástico é para não criar aquela películazinha, tá? Enquanto seu creme esfria, tá? Ele vai encorpar um pouquinho quando esfriar. Agora ele vai ficar um pouquinho ralo, mas não se preocupe, tá? Assim que você, que ele tiver geladinho, ele vai ficar bem cremoso, tá? Uma dica para usar esse recheio quando ele tiver frio, tá? Você quiser deixar ele mais leve, aí você mistura ele com chantilly, aí você vai ter que fazer no teste ali, colocando chantilly, ele vai ficar tipo uma mousse, bem levinho para fazer torta gelada, tá? Agora, para rechear bolo, aí você pode colocar ele assim mesmo, que ele vai ficar bem encorpado e não vai, para poder firmar o seu bolo, né? Tem que ser um recheio encorpado para bolos aí mais pesados, ó. Agora eu vou esperar ele esfriar, vou colocar na vasilhinha aqui e eu venho mostrando para vocês quando ele tiver frio, como que ele vai ficar, esse recheio de coco com abacaxi super delicioso. Tá aí, pessoal, recheio de abacaxi com coco. Após frio, olha como ele fica, pessoal, bem encorpado, olha, e super cremoso, tá? Olha só.
Se você quiser dar uma consistência de mousse para ele, como eu falei, agora depois de frio, você vai colocar aqui, ó, a metade da quantidade do recheio, você coloca em chantilly aqui, vai dar uma leveza nele, ele vai ficar como se fosse um recheio de chantilly, tá? Então vale a pena você fazer. Faça aí, coloque no seu bolo que você vai ver que delícia, novidade aí, pessoal, esse recheio e que faz muito sucesso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, deixa o like, compartilha. E que para mais vídeos, né? Fique sempre ligado aí, que temos sempre vídeos como esses aí, ok? Um abraço para todos, um beijão e até mais.